2011 foi um ano muito bom para o esporte. O Amazonas recebeu vários atletas e se orgulhou da medalhista pan-americana Bianca Maia. Veja na penúltima reportagem da nossa retrospectiva. Seja na terra, na água ou na quadra, o esporte amazonense em 2011 foi bem movimentado. Sediou grandes eventos nacionais, uma preparação para a Copa do Mundo de 2014. Falando em Copa, é justamente com ela que iniciamos nossa retrospectiva. Com mais de 25% dos trabalhos executados, as obras da Arena da Amazônia estão dentro do prazo. Os serviços de terraplanagem já foram concluídos e as arquibancadas começam a ser colocadas. Uma comitiva da FIFA passou por aqui e aprovou. O estádio será um dos mais modernos do país e estará pronto para receber grandes jogos. A preocupação é com a mobilidade urbana. BRT e monotrilho ainda não saíram do papel. Estão apenas na fase de licitação e não se sabe ainda se vão ficar prontos antes de 2014. Já o aeroporto internacional começou a reforma de ampliação em novembro. A previsão de entrega é dezembro de 2013. Assim segue, com altos e baixos, a preparação de Manaus para a sede da Copa do Mundo. Ainda no futebol, o amazonense viu mais uma vez os times do estado fracassarem na Série D do Brasileirão. Penarol, bicampeão estadual e nacional, ficaram pelo caminho. Sem estrutura e com os estádios da capital em reforma, a modalidade ainda não deu sinais de melhora. Quem sabe em 2012? Se no futebol tradicional é difícil ver grandes times por aqui, no beach soccer foi diferente. O Botafogo brilhou e levou a primeira Copa do Brasil de futebol de areia. Vasco e Flamengo também participaram. A areia ainda foi palco de uma exibição de gala da dupla campeã mundial do vôlei de praia. As brasileiras Juliana e Larissa, que participaram de uma das etapas do circuito estadual. Ainda não foi a Copa, mas o manauense sentiu o clima de decisão com o Grand Prix de Futsal em outubro. O evento reuniu as principais seleções de futebol de salão do mundo. Craques como Falcão esbanjaram talento na Arena Amadeu Teixeira. O Brasil derrotou a Rússia e se tornou hexacampeão, mas não foi fácil. Nada que uma ajudinha da torcida local não resolvesse. Em 2011, teve amazonense fazendo bonito no exterior. Bianca Maia, da ginástica artística, ganhou 3 medalhas de ouro no Pan-Americano de Guadalajara, no México. Além do reconhecimento, ganhou a garantia de um centro de excelência para a modalidade no Amazonas. Bianca ainda participou do circuito Caixa de Ginástica, que reuniu as principais atletas do país. O Amazonas também brilhou nos tatames. O estado é uma das principais forças do jiu-jitsu mundial. Tem campeões nacionais e internacionais em todas as faixas etárias. Uma fábrica de revelações. Duvida? Então saiba que 8 das 13 vagas para o torneio de Abu Dhabi nos Emirados Árabes, o top das competições da modalidade, são de amazonenses. No Rally dos Sertões, o segundo maior do mundo, o estado ficou em 6º lugar na categoria Production com Cleomano Souza. Podia ser melhor se tivesse patrocínio. Fica a dica para 2012, senhores empresários. Tiro para o bem. Com apenas 13 anos, Márcio Gabriel é um dos destaques do tiro esportivo no Brasil. Participou do Mundial Adulto na Grécia e ficou entre os 20 melhores. Agora o objetivo dele é mirar o futuro e subir ainda mais no ano que vem. Vitória, Rebeca, Ananda e Ana Alice. Esse quarteto trouxe medalhas no Campeonato de Natação Infantil mais tradicional do Brasil. Sem investimentos, elas estão entre as principais atletas da categoria no país. Márcio, Bianca, Ananda e outros tantos amazonenses talentosos. Eles aguardam espaço para brilhar e, quem sabe, com mais apoio, 2012 seja ainda melhor para o esporte do Amazonas. E na próxima edição tem carnaval, boi bumbá, cinema, teatro e circo na reportagem sobre o que aconteceu na cultura em 2011. O Jornal em Tempo termina aqui. Obrigada a você que acompanhou pela internet e até a próxima edição.